Que foi, Dedê? Bom, gente, essa sou eu aqui dentro do meu carro. Eu estou de plantão vigiando o meu prédio, porque a pessoa que fica aqui no prédio foi almoçar, né? E o que aconteceu? Eu arranquei o portão do meu prédio. Sem querer, obviamente, né? Vou fazer um vídeo contando tudo isso, mas essa sou eu. Agora, eu acho que talvez eu já comece a contar aqui, agora mesmo. É porque ela tá entediada aqui, né, coitada? Tetê! Tadinha. Tudo começou com, na quarta-feira passada, tem uma semana já isso, eu tinha postado um vídeo na segunda, um vídeo na terça. Chega na quarta, quando eu normalmente tiro um dia off pra eu organizar minhas coisas, eu tenho terapia. Aí eu abri a janela, tava um dia maravilhoso, tava sem nenhuma nuvem no céu, tava azul, calor. Fazia muito tempo que eu tava aqui em Ubatuba e tava chovendo todo dia, tava nublado. Eu peguei e falei, eu vou pra praia, simplesmente vou tomar um sol hoje, eu vou tirar off o dia todo real. Bom dia, Brasil. Acordamos agora, né, Tetê? Dá um oi aqui. Dá um oi, amor. Dá um oi pra câmera. Dá um oi pra câmera, menininho. Já mordeu mamãe só, né? Você já quer morder mamãe? Está sol, o que é um milagre, porque nessas últimas 2 semanas, gente, não estava sol. Aí que eu pensei, acho que eu vou andar com a Atena e aí vou até uma praia, que na verdade tem um condomínio, não um condomínio, um bairro. E aí lá tem um bolo de cenoura muito bom. Eu acho que é pra lá que eu vou hoje. E aí eu vou gravando pra vocês. Meu amor, vamos passear? São umas 8:30 da manhã agora. E bora, Tetê. Bora, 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 bora. Olha meu escritório, que profissa, gente. Tá muito lindo. Já coloquei biquíni e fiz meu ritual de protetores que eu passo. Vou mostrar pra vocês. O primeiro protetor é esse que eu passo 30 e spray, porque é mais fácil quando você tá viajando sozinha, mora sozinha. Eu consigo passar as minhas costas também. Mas eu acho que gasta muito, eu não sei. É esse aqui de rosto, protetor solar diário, 70. E aí esse de lábios. Vão ser esses três que eu uso. Ó, gente, minha bolsa de praia. Eu comprei lá no Peru. Tá vendo? É uma lhama aqui. E aí eu coloco um boné, meu Kindle, óculos, meus protetores. E minha canga, dinheiro. Na verdade, meu cartão, né? E só. Lixo que eu tenho que levar lá pra baixo. Atena, pra variar, impaciente. Não deixa a mamãe trabalhar. Calma, Atena. Essa bolsinha da Havaianas, que é onde eu coloco meu cartão e umas moedas. Vamos, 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 vamos. Meu Deus. Aí leva esse potinho também, tem a ração da Atena. E água pra ela tomar. Partiu, Brasil. Aí a gente trouxe a Atena pra passear aqui. Atena, bem bonito. Tem bastante verde aqui. Nossa, ela. Ela consegue ter um pouco mais de contato com a natureza, né? Onde você vai? Ó? Vem, amor! Vem aqui! Não! Atena! Nossa Senhora. Cheguei lá, tava lindo o dia, lindo, lindo, lindo. Tinha uma menina do meu lado com o marido surfista dela e os dois filhinhos super fofos. Ficamos trocando ideia lá, Atena super feliz. Depois levei ela perto de um rio lá, ela tava brincando. Gente, tava tão bonito que eu olhava aquilo e eu falava: que abençoada que eu sou! Meu Deus, fechei o olho assim, comecei já a manifestar lá, agradecendo tudo, o universo, Deus, tudo, de tanta coisa boa que eu tinha naquele dia. Eu falei: ah, vou ficar até mais tarde aqui, aí depois vou tomar uma água de coco. Meu Deus. Deus, que olha que perfeição tudo, tá tudo muito perfeito, que dia maravilhoso. Eis que entrei no carro, coloquei uma musiquinha, uma vibes, aí vim pensando no caminho, quanto tava tudo maravilhoso, perfeito, nada pode dar errado. E aí eu cheguei em casa, abri o portão e no meu prédio, gente, tem uma rampa para você entrar com o carro assim. E aí eu simplesmente desliguei o carro, puxei o freio de mão e o pior, eu sou uma pessoa preocupada com essas coisas de freio de mão e tal. Então eu puxei, soltei, verifiquei. Fiquei, olhei, carro parado, tirei o pé do freio, mexi no meu celular um pouco, abri a porta, levantei, estava do lado de fora já do carro, e aí eu percebi que tinha areia no meu banco. Eu peguei a canga que estava no banco de trás, junto com a Atena, e fui bater no meu banco, gente. Do jeito que eu bati a primeira vez, eu só escutei um creque, assim, ó. Um clique mesmo. No freio de mão. E ele caiu. Desceu, gente. O carro começou em câmera lenta.
ADC. Descer. Gente, não, foi tudo em um segundo. Eu pensei, meu pai, eu matei alguém, eu morri, a Atena vai se machucar porque ela estava no banco de trás, vai bater no portão, vai bater no muro do vizinho, vai pegar alguém na rua, bater no carro, tudo em um segundo, gente. Eu pulei, reagi. Isso eu fiquei muito orgulhosa, porque eu reagi real. Eu podia só ter ficado olhando a merda acontecer, mas eu pulei com tudo. Ainda bem que a porta estava aberta também. Ainda bem que a porta estava aberta. Pulei e puxei o freio de mão com tudo. Só que nesse tempo de eu pensar tudo isso, o carro começou a descer e eu pular no carro, puxar o freio de mão, ele já foi encostando no portão e foi arrancando o portão, gente. E foi um barulho, parecia que era uma folha de papel, inclusive. Gigante, de metal, tudo amassando e o carro também. E aí a gente fez assim. Imagina a cena, eu. Ai, meu Deus, puxei. Na hora que o carro parou, eu olhei, o portão tava destruído. A Atena atrás, chocada, uma cara atrás, deve ter gritado junto comigo na hora, eu nem percebi as coisas, gente, nem percebi. E aí eu fiquei assim, ó, 10 segundos. Eu tava tremendo, sem reação nenhuma, não sabia o que fazer. E aí, uma mulher, ela tava na janela e falou: Fica tranquila, essas coisas acontecem. Quando eu olho pra cima, gente, todo mundo que tava no prédio saiu pra ver na sacada deles o que que tinha acontecido. Tinha umas quatro cabeças aqui. Os vizinhos tudo olhando, carro parado na rua. Aí, nossa, gente, foi um vexame. Foi um vexame que vocês não têm ideia. Eu tava com muita vergonha, tremendo pelo impacto todo aqui, pelo que tinha acabado de acontecer, mas também pela vergonha. Eu falei: Eu não acredito que isso tá acontecendo, eu não acredito que isso tá acontecendo, eu não acredito que isso tá acontecendo. E aí, eu peguei o celular pra ligar meu pai, pra minha mãe, pra fazer alguma coisa. E daí o mais engraçado é que da janela a mulher começou a me dar orientações do que eu tinha que fazer. Ela virou, tipo, minha técnica. Tira o carro! Daí eu falei, eu vou tirar uma foto primeiro. Eu queria tirar uma foto, gente, pra mostrar que tinha sido um acidente, né? Sei lá, fiquei com medo. Ali, tira uma foto. Tudo dela. Agora tira o carro do portão. Eu falei, boa ideia. Do jeito que eu puxei o carro, gente, o portão caiu com tudo no meio da rua. Ficou lá no meio da rua jogado. E eu em choque. Choque. Eu falei, cara. Como tudo tava tão certo e em um segundo eu tô tão errado. Eu não acredito. Eu tava voltando pra casa pra editar vídeo, gente. Falei, nossa, eu vou almoçar, vou fazer exercício, eu vou comer bem, vou ser saudável, vou gravar vídeo, vou editar. E quando eu vi, estava eu arrancando o portão, porque a mulher gritou pra mim: Tira o portão do meio da rua, puxa um pouco pra calçada. Falei, verdade, o portão pesado. E eu com 1,54 m puxando o portão com tudo. Não movia 1 cm do portão. Aí vieram os vizinhos, gente. Um chileno, eu acho, e um outro cara aqui, que mora aqui na frente, vieram me ajudar com o portão. E tudo isso, a Atena no banco de trás do carro. Gente, foi uma vergonha real, real, assim, de tipo, a produção sempre presente pra mostrar os altos e os baixos da vida, entendeu? Não é tudo tão perfeito. Para de ficar agradecendo muito, demais da conta, achando que tá super perfeito. A gente tem um baque, choque de realidade, de calma, porque a gente precisa criar conteúdo pro canal, a gente precisa, né, continuar o roteiro. E aí. Eu tô realmente de guarda aqui, gente. Tenho medo de entrar alguém que, sei lá. Veio um cara pra ver o portão, porque quem que ia pagar toda essa desgraça aqui? Eu mesma, né? Aqui no meu prédio, por ter outros problemas de outras pessoas com o portão, ficou decidido que cada um cuida do seu próprio. Não é o seu próprio portão, porque tem mais gente que divide o portão comigo, né? Só que se você causar um acidente no portão, é você que paga, não é o prédio todo, porque já teve outros acidentes aqui. Bom, Brasil, o cara veio aqui, indicado pela síndica, pra fazer o orçamento, começou a medir e falou. Deu problema aqui, deu problema aqui, deu problema aqui, deu problema aqui. Falei, mano do céu. Barra chata, então eu tô. Isso aqui. Vê pra descolegar, né? É, 2 polegadas. 2 polegadas? Duas. Esse, ó. 2 polegadas. Ai, faz sozinho, não foi não. Não caiu, vai embora. O sensor dele. O sensor não tá, pode parar ele. Não tá. Tá desarmado, né? Tá desarmando. 2 polegadas, barra chata, 2 polegadas. Seu Luiz, a canequinha ali, como é que tá? A canequinha vai ter que trocar. Você tem que sair, né? A canequinha vai ter que trocar. Falei, moço, pelo amor de Deus, sou eu que vou pagar isso aí. Olha pra minha cara, tem 12 anos. Falei, olha pra minha cara, eu que vou pagar. Pensa com carinho nesse orçamento. Por favor, moço, por favor, eu não tava contando com isso. Ai, eu sou péssima. E aí, gente, o cara veio fazer orçamento. Já falo o preço pra vocês. Fui fazer minha terapia, né, que era bem nessa quarta-feira. E aí eu falei pra minha psicóloga, eu falei, cara, não sei por que essas coisas acontecem comigo. E aí foi muito bom pra essa sessão,
Porque ela falou, Camila, para de achar que tudo acontece com você. Apesar de eu realmente achar que tudo acontece comigo, porque olha as histórias que eu tenho na minha vida, né, gente? Mas ela falou, isso aí é super normal de acontecer. Já aconteceu com meu marido, uma coisa parecida. Já aconteceu com meu filho. Do meu filho, o carro, inclusive, atravessou o muro, foi parar na casa do vizinho. Tudo por causa de freio de mão. E outra, você falou que você verificou ainda. Foi realmente um acidente. Eu falei, verdade. Isso aí me deixou melhor, gente. Porque se tivesse sido uma desatenção minha, sabe? Nossa, esqueci o freio de mão e larguei o carro. Ok, mas não, gente. Eu parei, eu verifiquei, eu fiquei dentro do carro ainda. O carro não rodou. É que realmente a produção esperou sair do carro pra ir lá e soltar o freio de mão. Meu pai disse que como o freio de mão tem uma trava, tem vários dentinhos lá dentro, né? Provavelmente a última de todas não prendeu. Ficou meio que entre o prender e o não prender. Ficou em cima. E aí segurou um pouquinho, mas depois soltou. Eu acho que foi realmente isso que aconteceu. Porque antes do carro começar a descer, fez assim, ó. Eu não sei fazer barulho. Não vou lembrar agora, porque... Enfim, foi muito bom pra fazer essa reflexão de que esse tipo de coisa acontece. E disso que aconteceu ruim, foi o melhor dos cenários. Porque, pensa, não aconteceu nada. Não atropelou ninguém na rua, podia estar passando alguém na calçada. Não bateu em outro carro, porque estava passando o carro, mas antes do portão cair tudo, o carro já tinha passado ou o outro tinha ficado pra trás. Não teve nenhum bem no meio da onde o portão capotou. Podia ter ido lá pra casa do vizinho, batido direto no portão do vizinho, podia ter machucado a Atena, gente, ela tava no banco de trás. Eu me machuquei, tá? O carro foi descendo e bateu uma parte do carro na minha perna, ficou cheio de hematoma, tava até com um caroço, assim, porque foi tão rápido que na hora eu não percebi, mas eu realmente, na hora que eu pulei no carro, tudo em movimento lento, mas movimento, eu me machuquei um pouco, mas não foi nada demais, assim. Só que podia ter machucado a dona Atena. Aí eu não ia me perdoar mesmo, gente. Inclusive, eu acho que o meu instinto de sobrevivência pra pegar o carro foi por causa dela. Meu instinto materno. De... Aí foi boa essa sessão da terapia. Eu falei, ah, não é tudo comigo. Não é. Acontece com as pessoas. E daí também o cara do orçamento veio falar isso. Que aqui na minha rua, inclusive, ele fez na mesma semana pra mesma menina dois orçamentos. Porque ela tinha uma batido no muro e outra batido no carro blindado de outra pessoa. E ela teve que pagar também o amassado do carro blindado. Eu falei, ah, então eu tô bem, então. Eu tô sortuda mesmo. Na verdade, não é tão ruim assim a minha situação. E daí mandei pro meu amigo também. Meu amigo falou, cara, pior que eu não posso falar nada. Porque aconteceu isso comigo, foi uma história bem parecida com a minha. O dele num morro inclinadíssimo. Ele falou que quase deu perda total no carro dele, mas ainda ele deu sorte, porque o pneu, assim, a roda do carro tava virada, e ao invés de descer reto, ladeira abaixo, desceu, entortou e bateu na guia. Falei, ah, então é mais comum do que a gente pensa. Então tá bom. Bom, o cara veio fazer orçamento, me mandou no dia seguinte, vai ficar em R$1.500 essa brincadeira da produção comigo. Mas eu tenho que pagar, né? Vou fazer o quê? Largar sem portão aqui? Então, gente, o que eu posso falar pra vocês? Por favor, se inscrevam no meu canal, deem like, deixem comentários. Não só nesse, mas no meu canal principal também. Vai lá nas minhas fotos do Instagram, gente. Engaja, comenta, faz marca ver que o povo tá lá comigo, sabe? Porque... eu não vou fazer vaquinha por causa do portão, né, gente? Tô brincando, piadinha do canal principal. Mas eu vou ter que pagar, realmente. Meu trabalho é o YouTube, eu preciso de engajamento pra ganhar dinheiro. Então, eu conto com a ajuda de todos que gostam do canal, que não acho que pagam minhas calcinhas, mas querem me ajudar de algum jeito. Eu conto com a ajuda de vocês pra conseguir engajar esse vídeo, monetizar e pagar esse prejuízo que eu tomei. O carro arranhou um pouco, mas nada demais. É isso, gente. É isso. Mais uma que eu não esperava. Inclusive, tô aqui sem maquiagem, com a cara lavada, porque uma pessoa que trabalha aqui me ligou e falou, tem almoçar, tem como você ficar de vigia, de guarda aqui no prédio? Daí eu, tem, tá chovendo, eu entrei aqui no carro, aí falei, vou aproveitar pra gravar. Eu nem ia gravar esse vídeo todo, eu ia gravar lá em cima no meu quarto, com a câmera boa, com o cenário, ia passar uma maquiagem, mas esse é o meu canal secundário, mostrando pra vocês a vida como ela é, como ela acontece, né, gente? Então, é isso, espero que vocês tenham gostado. Mais uma história desse seriado chamado Vida. Versão rotina, né? Já foram os montadores de imóveis. Agora o meu acidente com o portão. Não tem muito o que eu fazer. Vou agradecer que nada pior aconteceu. E que graças a Deus eu tenho condições de pagar hoje em dia. Coitadinha do meu bebê. Tá de vigia aqui comigo também. Eu não sabia se eu trazia a Atena também, porque ela simplesmente ia surtar. Quem que é aquela pessoa, meu Deus? Isso que eu fico pensando. Beleza, vou ficar de vigia aqui embaixo. E se entrar alguém, gente, o que eu faço? Eu vou ser sequestrada junto? Vou apanhar? Mas não, tá bom. Eu não sabia se eu deixava a Atena lá em cima ou se eu trazia ela aqui, porque ela ia ficar entediada dos dois jeitos. Mas pelo menos aqui ela tá entediada do meu lado. Lá em cima talvez ela estivesse chorando, se bem que ela tá deitada na cama, era capaz dela dormir. Bom, muitas decisões. A vida é complicada, né? Galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Provavelmente eu vou aparecer com o mesmo look no próximo vídeo, que eu vou gravar assim que eu sair do meu posto de guarda do prédio e destruidora de portões. E a gente se vê no próximo vídeo, então. Um beijo, é nóis. Tchau. Se inscreve no canal, gente. Engaja isso aí. Não esquece. Deixa o like. Conto com a ajuda de todos. Beijo, galera.